eu tô sonhando, tem um noivo aqui, cara. Posso ler a sua borra? Como? A borra do café. Para ler o seu futuro, eu posso? Eu não acredito em destino. Mas eu posso? Fala um pouco de você. E por que você quer saber sobre mim? Que me diz que você não tá tendo um dia muito... Sério mesmo? E vejo mais. Vejo aqui que em breve você vai se tornar uma heroína. Salvando o mundo, pá, contra o mal. Hã? E usando seu buquê de flores como arma. Hã? Bom, pelo menos a fantasia eu já tenho. Tem um cigarro? Por que você não acredita em destino? Eu já acreditei. Mas depois de tudo que eu já passei, hoje eu prefiro acreditar só na minha intuição. Sempre eu tenho um sonho. O sonho que eu tô num rio, nadando contra a correnteza. Mas sempre ela consegue me levar. Me levar pra bem longe. Daí eu acordo suada. Não consigo mais dormir. É... Deve ser difícil nadar com esse vestido, não é? Moira. Como você sabe o meu? Nome. Ninguém soube que ele foi morar longe, não. Ninguém soube, não foi ponto, feriado ou desconforto. Ah, ninguém soube, diz a lenda. que trocou suas certezas por alguns sonhos.